mais extraordinária descoberta científica deste século foi feita aqui neste radiotelescópio. Dois cientistas, os doutores Robert Wilson e Arnold Penzias, conseguiram captar o eco, os restos do som da grande explosão ocorrida há quase 20 bilhões de anos e que deu origem a todo o universo. E por que esta descoberta é tão importante? Porque, finalmente, a religião e a ciência chegam a um acordo sobre o maior mistério da humanidade. Como foi que tudo começou? A Terra, os planetas, as estrelas, as galáxias, todo o universo. Segundo a Bíblia, o universo surgiu num momento de criação divina pela vontade de Deus, que é eterno. Os cientistas, por sua vez, achavam que o universo é que era eterno, sem um começo e, portanto, sem um fim. E neste abismo de convicções, a religião e a ciência se defrontaram durante séculos. A ciência tratava das coisas reais, como as máquinas, os astros, as armas e a medicina. A religião cuidava das coisas imateriais, da moral, dos sacramentos, da poesia, da alma e da morte. Dois pontos de vista tão distantes quanto o céu e a terra. Foram estes dois cientistas, Robert Wilson e Arnold Penzias, que conseguiram aproximar os teólogos e astrônomos, a religião e a ciência, convencendo o mundo de que o universo foi criado em um determinado momento, há cerca de 20 bilhões de anos, por uma força extraordinária que a ciência não sabe explicar. Convencidos de que a explosão que marcou o começo de tudo foi tão grande, tão intensa, que o barulho e o calor provocados por esta explosão continuam perdidos no espaço em forma de radiação, os dois cientistas começaram a vasculhar o universo com este radiotelescópio dos laboratórios Bell. Estes instrumentos foram projetados para captar micro-ondas sem qualquer interferência. Os doutores Penzias e Wilson decidiram vasculhar os céus na onda de 7 centímetros para começar. Tínhamos escolhido de propósito a faixa de 7 centímetros porque sabíamos que não encontraríamos ali nada ou quase nada, nenhuma radiação do espaço. Para surpresa nossa, captamos radiações vindas de todas as direções, muito maiores do que esperávamos encontrar na nossa galáxia. Os dois cientistas não sabiam que já estavam ouvindo os sons da grande explosão ocorrida há bilhões de anos. Inicialmente, eles eliminaram todas as possibilidades de estarem captando sons da própria Terra. Tínhamos de vasculhar todo o universo. Não era fácil aceitar esta hipótese, mas não tínhamos outra opção. Começamos com o Sol, dia e noite. O barulho era o mesmo. Pensamos que fosse alguma coisa vinda do sistema solar, mas durante o ano inteiro investigamos tudo em todas as direções, e a mesma coisa. O próximo passo era sair do sistema solar e pesquisar o ruído em nossa galáxia. Focalizamos o telescópio para o centro da galáxia, que é como um disco. O Sol fica numa das extremidades. Esperávamos uma radiação diferente, mas nada. Ouvimos o mesmo som. Comparamos estes sons com os de outras galáxias e eram diferentes. Vimos então que a radiação estava vindo de um ponto no universo até então desconhecido e com o qual não podíamos nem sonhar. Não muito distante do radiotelescópio, na Universidade de Princeton, outros cientistas procuravam os mesmos sinais e juntos confirmavam agora a grande descoberta. Depois de muitas voltas, durante séculos, os cientistas chegaram às mesmas conclusões dos teólogos. O universo não é eterno. Ele foi criado num instante, por uma força extraordinária e inexplicável, e continua em expansão. Este fato levou um dos maiores astrônomos americanos,
o Dr. Robert Jastrow a escrever este livro, Deus e os Astrônomos, em que ele chega à seguinte conclusão. O cientista escala finalmente a montanha da ignorância. Está prestes a chegar ao pico mais alto. E quando vence o último obstáculo, ele é recebido por um punhado de teólogos que já estão sentados ali no topo há séculos. O Dr. Robert Jastrow é diretor do Instituto Goddard de Astronomia, da NASA, professor da Universidade de Colômbia e uma autoridade mundial em cosmologia. Além disso, ele é ateu. Um ateu que ficou tão chocado ao ouvir os sons da criação do universo que resolveu escrever um livro sobre Deus. O que levou os cientistas a acreditarem na teoria da grande explosão como criação do universo? Os cientistas descobriram que todas as galáxias, que são os sistemas estelares que formam o universo, estão se distanciando umas das outras a velocidades incríveis, como se tivesse havido uma grande explosão cósmica. E como prova disto, descobriram os restos do flash de luz e do intenso calor que a grande explosão que criou o universo provocou. Encontramos agora, em todos os lugares no espaço, a radiação desta bola de fogo cósmica. O senhor diria que a teoria da grande explosão prova a existência de Deus? Eu estou numa encruzilhada. Eu não sei em que acreditar. Mas estou convencido agora de que existem no mundo forças sobrenaturais que não podem ser explicadas com as leis da natureza. Nós podemos chamar estas forças de Deus ou do que quisermos. O professor Philip Morrison, um dos inventores da bomba atômica, físico e astrônomo do Instituto de Tecnologia de Massachusetts, explica a importância da teoria da grande explosão com uma viagem imaginária pelo universo. The moon is close by. A Lua para nós é o astro mais próximo. A uma velocidade de milhões de quilômetros por hora, passamos pelo planeta intermediário do Sistema Solar, Júpiter. Viajando a mais de 200 mil quilômetros por segundo, passamos pela constelação Andrômeda. Em pleno universo, à medida que andamos para frente a uma velocidade fantástica, o tempo começa a regredir. A noção que temos dos dias, dos meses e dos anos é uma coisa que só se observa na Terra. Chegamos a bilhões de anos no passado, quando as galáxias estavam sendo formadas. Os sinais captados por Arno Penzias e Robert Wilson partiram daqui. Bem além no universo, existe um bloco de gás hidrogênio, um plasma com uma temperatura de milhões de graus. Este calor chega à Terra, diminuído pela distância de bilhões de quilômetros. Podemos reproduzir esta imagem num laboratório com uma lâmpada. Acesa, gerando calor e luz, ela é opaca. Apagada, fica transparente. Um dia, os elementos químicos deste bloco de gás se constituíram em matéria e explodiram. E cada parte se transformou num planeta ou num conjunto de estrelas que continuam viajando pelo universo com o empuxo da explosão. Hoje, o intenso calor de bilhões de graus da explosão está reduzido a 3 graus acima de zero absoluto, até que daqui a alguns bilhões de anos desapareça totalmente. Mas tudo que tem uma temperatura acima de zero absoluto emite uma radiação. Isto é uma relíquia de um passado muito distante, um fóssil mais extraordinário do que qualquer ossada de dinossauro. Com isto, chegamos até ao instante da criação do universo.